Chega aí, qual é? Chega aí, meu. Chega aí. Aí, paradinho. Eita, pera. Eu tentei limpar o pé, mas o salinho entrou e já foi direto. Será que você não dá o Juninho? O Paulo também chegou aqui com o pé cheio de Marinho. Será que você vai jogar o Juninho hoje? Ah, sei não, eu nem cheguei em solitário. Bom, eu falei pra ele que sei, mas ele é sempre.